Então, amor, acabei de arrumar uma merda aqui, tô voltando pra casa, me assaltaram, tô todo ferrado e esse cara aqui falou que se ele não falar, ele vai me matar, ó. Roubei tudo do homem, mano. Até os seguidores escrito, o homem tá bombado. Carlão, tamo junto. Parabéns aí, ó. O homem tá voando, tá? E tu é parte disso. Tu não se esqueça. Tamo junto, é nóis. É o Vasco. Vai, o homem falou que vai lá no podcast depois, o Tá pai anotado, hein? assiste, eu quero ver, hein. Meu, tu viu, né? Meu pai é telespectador. Tem Valeu, casa, Deus abençoe, irmão. Bom jogo pra nós. Bem-vindo ao canal Futebolaço, eu sou o Dieguinho. Bom, galera, tá entrando no ar aí o nosso primeiro vídeo do dia. Como sempre, recheadaço de informações. Antes de começar a trazer as notícias, peço pra você deixar aquele like marotaço que ajuda a gente bastante. E claro, se for a tua primeira vez aqui no canal, não esqueça de se inscrever, ativar o sininho das notificações. Além também, claro, de seguir a gente lá no Instagram, beleza? E também, ó, você que gosta de fazer suas apostas esportivas, eu super te recomendo a Bet7K. A Bet7K é a grande parceira aqui do canal Futebolaço. Você pode fazer suas apostas esportivas lá, lembrando que o seu primeiro depósito, eles dobram o valor. Botou 10, vira 20, 20, vira 40, 50, vira 100, indicando um amigo, você ainda ganha R$20 para apostar. O limite máximo de bônus são R$1.200. Bet7K, parceira do canal Futebolaço, o link tá aqui, ó, na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Bom, galera, ontem nós tivemos uma partida muito importante entre Vasco da Gama e também a equipe do Guarani. E como eu disse no meu pós-jogo, eu vou reiterar, fiquei feliz com a vitória do Vasco ontem, eu fiquei aliviado. Felicidade, eu acho que é um outro tipo de sentimento. O Vasco, apesar da vitória, ainda encontra-se com a corda no pescoço. Restam 11 jogos para acabar a competição e o Vasco está apenas 4 pontos do quinto colocado e a 1 ponto do quarto colocado. Com a vitória, o Vasco subiu uma posição, mas sinceramente, esse ganho de posição não deu tranquilidade nenhuma, porque a gordura para o quarto é mínima e também para o quinto colocado é de apenas uma única rodada. Vocês viram aí, o Vasco jogou encerrando a rodada e a galera toda ganhou, coisa que não vinha acontecendo. E agora a galera ganhou e nós ficamos muito numa situação complicada. E por que que eu senti alívio e não felicidade? Mais um dado, os dois próximos jogos do Vasco são fora de casa. E desses dois próximos jogos do Vasco fora de casa, um é contra o Grêmio. E o Vasco vem de 5 derrotas consecutivas jogando fora de casa. O que tem salvo o Vasco nessa Série B tem sido a campanha em casa. O Vasco ainda não perdeu na Série B e chegou um número muito interessante. O Vasco está tendo uma das suas maiores invencibilidades em São Januário. Quebrou, inclusive, uma marca que vinha desde 2016. O Vasco tem 14 jogos em São Januário, 9 vitórias e 5 empates. O Vasco não sabe o que é perder em São Januário ainda nesta temporada. Então, São Januário tem salvo muito o Vasco da Gama. E ontem teve um jogo também importante pra gente. A Ponte Preta recebeu o Bahia no Moisés Lucarelli e venceu por 2-0. Com isso, o Vasco está a 2 pontos do Bahia. Bahia que terá aí confronto direto. O Bahia na rodada que vem pega a Tombense. Ou seja, se o Vasco conseguir vencer a Tombense, quebrar essa escrita de não vencer fora de casa, o Vasco vai com certeza tirar ponto ou das duas equipes ou de uma, com certeza. Se acabar empatado, o Vasco tira 2 pontos dos dois. E se uma das equipes vencer, o Vasco tira 3 pontos da outra e mantém a mesma distância para a equipe que venceu a sua partida. Então nós temos a possibilidade do Vasco reassumir a vice-liderança na próxima rodada. Beleza? E agora vamos falar um pouquinho de bastidores. Hoje, às 14h, terá uma entrevista coletiva no CT Moacir Barbosa. Eu não estarei presente, porque já há algumas semanas eu me comprometi de ir lá no, na rapaziada do podcast Ser Vasco, que é um podcast de Vasco, muito bacana. A galera já tá me convidando um tempão e eu dei minha palavra já umas 3 semanas que eu iria lá. E aí, ontem saiu a informação de que teria essa entrevista coletiva no CT Moacir Barbosa, bem próximo ao horário. O podcast começa a 1h, vai até às 3 da tarde.
Então não tem como eu estar presente. Inclusive, o Vasco divulgou agora há pouquinho que a entrada da imprensa será só até meio-dia. Depois disso, ninguém consegue mais entrar. Acredito que o Vasco segurou o máximo a informação para tentar diminuir o máximo de pessoas a entrarem. Explico o porquê. Porque já na apresentação de Alex Teixeira, etc., tem ficado abarrotado. Então, todas as mídias credenciadas, se fossem, a sala de imprensa do Vasco, que não é grande no CT Moacir Barbosa, ela fica abarrotada com muita facilidade. Talvez não desse vazão. Mas teremos hoje aí a apresentação de Josh Wander. Hoje é o dia também que marca a assinatura de contrato. O Vasco vai vender 70% das suas ações hoje para 777. O acordo já aconteceu há um bom tempo, teve aprovação na AGE, mas a assinatura de contrato é mesmo hoje. Então, a partir de hoje, Josh Wander passará a ser, junto a 777, sócio majoritário da SAF do Vasco. O Vasco ainda tem 30%, então o Vasco é um sócio minoritário. A 777 não é dona da SAF do Vasco, ela é dona majoritariamente em 70%, beleza? Eu gostaria de dividir com vocês aqui algumas situações. Ontem, antes da bola rolar, o Josh Wander, acompanhado do Luiz Melo, que é o CEO da SAF, ele foi até a estátua do Roberto Dinamite. E também, eu vou deixar com vocês, assim que acaba o jogo, o vice-presidente da Assembleia Geral, que vai ao Futebolaço Podcast hoje. Eu vou bater um papo com o Otto de Carvalho às 8 horas da noite no Futebolaço Podcast. Quem não é inscrito ainda, já se inscreve. Vamos falar muito de SAF, de eleições, de política do Vasco. Então te recomendo assistir o nosso papo. Ele gravou, assim que acaba o jogo, o Josh Wander gritando Vasco, comemorando, ao lado de Juan Cienegas, Luiz Melo e também Carlos Osório, beleza? Então vou deixar com vocês algumas imagens aí de Josh Wander ontem em São Januário. Finalizar, São Januário ontem estava recheado de estrelas aí, de pessoas importantes nas suas respectivas áreas. Ontem eu tive o prazer de conhecer pela primeira vez presencialmente o Casimiro. Já participei de algumas reuniões junto com a Carol Pfeiffer, com ele de forma virtual. Conversamos algumas vezes por WhatsApp, mas presencialmente hoje foi a primeira vez. Ele até mandou aí um vídeo para minha esposa, me parabenizou muito pelo trabalho que eu venho fazendo. Inclusive, não sabia, o pai dele estava junto, a gente ficou conversando mais ou menos uns 30 minutos ali antes da bola rolar no camarote em São Januário. E o pai dele é meu fã, me assiste todo dia. E o Casimiro prometeu que vai sim no Futebolaço Podcast. Ele vai começar a fazer uma rodagem agora em alguns podcasts, prometeu ir lá no Flow, no Podpah, que tinha chamado antes, mas ele confirmou que vai colar no Futebolaço Podcast. E aí, pra finalizar, eu vou deixar com vocês aí Cabo Daciolo, que teve ontem, subiu o Almirante da Colina, fez uma campanha aí pro Vasco ganhar os 12 próximos jogos aí, convidou a torcida a estar de jejum e oração, e ele participou também da Vasco TV e falou um pouco dessa campanha e puxou um casaca. E assim a gente encerra o nosso vídeo aqui, e logo mais na parte da tarde aí eu chego com mais informações, beleza? 1, 2, 3, futebolaço, tamo junto, família, qualquer momento que volta, Vasco, tamo junto, valeu, fui! São os 12 discípulos, guarda isso, as 12 tribos de Israel, e eu quero convocar você, que o Espírito Santo de Deus possa tocar no teu coração, que possamos entrar num grande clamor, e eu creio, eu profetizo, eu acredito, eu creio, eu vou pedir ao Criador 12 vitórias. O que tu acha disso, meu irmão? Podemos entrar junto nessa campanha, desse grande clamor, jejum, oração, monte, eu vou estar fazendo, pelo clamor, pela nossa vitória, meu irmão. Paz, glória a Deus, vamos lá pra vitória. 12 jogos, 12 vitórias, Vasco em primeiro, Série A. Glória a Deus, amo vocês, paz. Olha isso aí, coisa linda. É muito amor. Paz, amo vocês. Olha, Varão, na chuva, pega essa mensagem aqui.
todas as vezes que o povo chamou a porta de bola. Ela está se ouvindo as coisas. A primeira coisa que eu quero dizer é que eu não estou falando de religião nenhuma. Estou falando de fé. Fé, esperança e amor. Diz a palavra que tudo que está conectado na terra vai ficar conectado no céu. E quando duas pessoas pedem algo aqui na terra, em comum acordo, isso acontece. Eu estou pedindo a vitória do Vasco. Tem 12 jogos. 12 vitórias.